Senhoras e senhores, sejam muitíssimo bem-vindos ao Monday Night Raw. E esta noite temos um encontro intergeracional entre Jeff Hardy e Riddle. E no main event teremos a primeira das duas semifinais do torneio para coroar a nova campeã feminina do Monday Night Raw, num grande combate de sonho entre Bianca Belair e Asuka. E bem, a ação vai começar aqui no Monday Night Raw na divisão de equipas masculina. Sabemos que no Payback, apenas a uma semana do próximo domingo, dia 2 de Abril, a não perder aqui no canal do WF Games, no primeiro grande pay-per-view da nova temporada, iremos ter um Payback, literalmente, da WrestleMania, quando Kevin Owens e Sami Zayn se vingam dos DIY e da vitória por Countout no Show of Shows, com então Kevin Owens e Sami Zayn a terem uma oportunidade pelo título de equipas do Raw uma vez mais. Esta noite temos um combate de preparação entre Kevin Owens e Johnny Gargano, e vai ser uma vitória para Owens com o Pop-Up Powerbomb, a conseguir aqui então uma importantíssima vitória sobre Gargano. E a seguir, senhoras e senhores, nós sabemos que desde que esta temporada começou, Shinsuke Nakamura, desde que chegou ao Raw no Draft Night, tem vindo a ter problemas com os Imperium, que são uma nova força aqui dominante no Monday Night Raw. A semana passada tivemos um grande combate entre Nakamura e Walter, o líder dos Imperium e ex-campeão do NXT. E esta noite ele luta contra um outro membro, Fabian Aichner. Ou melhor, Marcel Bartel, assim aqui é. Fabian Aichner está no canto de Marcel Bartel juntamente com Walter. E vai ser uma vitória para Nakamura contra Marcel Bartel, a conseguir então aqui reganhar algum momentum. Mas depois do combate, quando Nakamura celebra, obviamente que Walter e Aichner vêm até ao ringue para atacá-lo. Marcel Bartel, entretanto, recupera e ajuda no ataque também. E assim, então, os Imperium continuam a deixar uma mensagem de ódio e de dominância nas segundas-feiras da noite contra Shinsuke Nakamura. A divisão de equipas do Monday Night Raw continua em polvorosa. A semana passada ficamos a saber que Asuka pode estar com um olho no campeonato feminino do Raw, como estará esta noite neste main event que teremos extraordinário como parte do torneio, numa semifinal, para determinar quem é que irá conquistar então um campeonato vago do Monday Night Raw, que neste momento está obviamente na mão de quem for que chegar lá às finais, e que vai acabar então por acontecer na final do Payback, então o pay-per-view que acontece a uma semana do próximo domingo no canal do WF Games, no dia 2 de Abril. Teremos aí no main event então a coroação da próxima campeã feminina do Raw, mas o outro olho de Asuka está também na divisão de equipas e no campeonato feminino de equipas, que perdeu juntamente com a sua parceira de equipa, que agora perdeu o seu contrato na WWE, saiu, Kairi Sane, e por isso ela deu intenções a semana passada aqui num combate entre as recém-chegadas Candice LeRae, Dakota Kai e as campeãs Shayna Baszler e Ember Moon, que conquistaram os títulos na WrestleMania. Asuka e Kairi Sane deixou uma mensagem a dizer: eu ainda não estou terminada com os títulos de equipas, e por isso tenho intenções de ir voltar a buscá-los no futuro com alguma parceira. Esta noite, no entanto, LeRae e Kai vão querer esquecer-se que Asuka basicamente lhes custou essa vitória, e vão querer concentrar-se nas suas próprias vitórias no Monday Night Raw, e lutam esta noite contra as Iconics, Billie Kay e Peyton Royce, que também são uma das recém-chegadas aqui à divisão, Dakota Kai e Candice LeRae, obviamente vindas do do Friday Night SmackDown para o Monday Night Raw. E assim é, Billie Kay e Peyton Royce, as Iconics vindas do SmackDown para o Monday Night Raw, e Candice LeRae e Dakota Kai do NXT. Vai ser uma vitória para a jovem equipa de Kai e LeRae, que continuam então assim a crescer o seu momentum na divisão de equipas do Monday Night Raw. Vamos agora para o primeiro combate a ser exibido então esta noite, senhoras e senhores, e é entre dois homens que a semana passada participaram no main event do Monday Night Raw. Foi um Fatal 4-Way para determinar quem é que seria o próximo homem a desafiar pelo título dos Estados Unidos de Braun Strowman. E quem acabou por vencer esse combate, que também envolveu Chad Gable, foi The Miz, que então no futuro tem essa oportunidade garantida contra o Monster Among Men. Será que The Miz vai conseguir pará-lo? Vamos ver. Mas esta noite temos os outros dois participantes do combate, Jeff Hardy e Riddle,
que se enfrentam esta noite num combate intergeracional. Este combate foi sugerido por Riddle a Hardy, que disse que seria um gosto enorme e um prazer e uma honra encontrá-lo no ringue. Jeff Hardy aceitou o desafio e por isso aqui vamos nós. Hardy e Riddle é já a seguir no combate intergeracional no Monday Night Raw. E senhoras e senhores, aí vem ele, Jeff Hardy. Está aqui no Monday Night Raw, na divisão singular, depois do seu irmão Matt Riddle ter terminado o seu contrato juntamente com muitos outros. No fim da última temporada, no fim de semana da WrestleMania em Nova York. E esta noite, Jeff Hardy a aceitar o desafio de Riddle, ele que está bastante positivo acerca da sua carreira a solo. Teve a oportunidade de se mostrar e bastante bem nesse Fatal 4-Way a semana passada, mas no fim de contas perdeu o combate para The Miz, que surpreendeu todos e voltou aos desafios. E sabemos que em breve ele terá então a sua oportunidade pelo título dos Estados Unidos. Mas aqui está alguém que os fãs estavam mesmo à espera que ganhasse esse Fatal 4-Way. Riddle, um dos favoritos sem dúvida nenhuma. Jeff Hardy também é um dos favoritos. Mas Riddle está na moda, digamos assim. Considerado pelo nosso General Manager do Raw, Edge, como possivelmente a maior estrela do futuro do Monday Night Raw, da geração dele. E esta pode ser a temporada revelação para ele. A temporada anterior, que foi a primeira dele no main roster, depois do Draft Night a ter chamado do NXT para o Raw, e correu bastante bem. Riddle teve uma temporada bastante boa, eu diria. Sobretudo com grandes momentos, como foi, por exemplo, o caso de defender a honra de Edge e do Monday Night Raw na Team Edge contra a Team Evolution num tradicional combate de eliminatórias no Survivor Series, onde ele acabou por ser então o sole Survivor dessa noite. E para além disso, Matt Riddle depois foi sempre subindo, foi o Iron Man do Royal Rumble Match durante quase meia hora nesse combate, mais metade do tempo. Competiu até ao número 20 ter entrado, portanto, dois terços do combate Matt Riddle esteve lá. Depois não nos esqueçamos que na WrestleMania enfrentou o homem cuja rivalidade tinha começado precisamente nessa noite no Royal Rumble Match, Brock Lesnar, e enfrentou dentro de uma steel cage, conseguindo uma vitória contra ele, dentro do ambiente que é familiar aos dois, o ambiente de MMA. E bem, assim foi. E agora Riddle começou esta temporada não da melhor maneira, perdendo para AJ Styles num dream match of sorts no início desta temporada. A interferência de The Fiend, Bray Wyatt, pode ter feito algum papel mais negro nesse combate, precisamente. Mas pronto. São Jeff Hardy aqui a plantar Riddle de nariz primeiro no tapete. Isto há que ter doído. Procura o pin. Jeff Hardy, atenção. Mais tarde esta noite, não podem perder, o main event é um dream match. Também Bianca Belair e Asuka vão se enfrentar na semifinal para determinar quem é a primeira mulher então a ir ao Payback para lutar pelo campeonato feminino do Raw, que foi vagado por Lita na WrestleMania. Para a semana teremos a outra semifinal entre
Natália e Ronda Rousey, também um combate bem, bem interessante, sem dúvida nenhuma, entre duas mulheres que se conhecem muito bem. Atenção, Hardy ali à procura de atacar Riddle. Seria uma vitória importantíssima para Hardy, esta contra Riddle esta noite. Atenção, plantado nas cordas, Jeff Hardy. Riddle vai procurar o pin. Um. Não, foi por pouco. Atenção, vejam o lado técnico de Matt Riddle. Absolutamente impressionante. Atenção, procurou o Senton. Não vai conseguir. Jeff Hardy a plantar Riddle agora. Planta novamente. DDT. E que direita por parte de Riddle. Atenção a Matt Riddle agora. Continua a aumentar a pressão. Para o pin. E vai encontrar o Riddle agora. Conseguiu basicamente submeter Hardy de tal maneira que não conseguiu fazer tap-out, mas conseguiu a vitória. Pela exaustão. E parabéns a Riddle por esta grande, grande vitória aqui esta noite no Monday Night Raw contra uma das maiores lendas vivas, um ex-campeão de equipas do SmackDown múltiplas vezes, juntamente com o seu irmão Matt Hardy. E aqui um show de respeito entre estes dois homens, Jeff Hardy e Matt Riddle, sim senhora, como não poderia deixar de ser. E aqui está Riddle com mais uma grande vitória na sua carreira, sem dúvida alguma. Parabéns a Riddle, e o futuro é brilhante para esta jovem estrela, sem dúvida alguma.
E bem, depois desta grande vitória de Riddle e depois deste grande combate entre os dois homens que participaram semana passada no Fatal 4-Way Match para determinar quem enfrentaria o Monster Among Men Braun Strowman pelo título dos Estados Unidos, a seguir, passamos para o combate que envolve dois outros homens que estiveram nesse combate e os dois homens mais decisivos. Por um lado, Chad Gable, quem sofreu o pin, e por outro lado, The Miz, que fez o pin sobre Chad Gable e com isso conseguiu a vitória nessa noite. E esta noite vai ser um combate entre os dois, com The Miz aqui a preparar-se para o seu combate contra Strowman eventualmente. Vai ser uma vitória para The Miz, consegue a vitória com o Skull Crushing Finale. E depois do combate, quando The Miz está a celebrar, quando ele volta-se para trás, Braun Strowman, com um riso maníaco, está ali, pega nele, entrega um Running Power Slam, pega no novo título dos Estados Unidos e leva-o bem alto. E deixa uma mensagem à mesa a dizer que não vai ser fácil, nada fácil, derrotá-lo no seu encontro pelo título dos Estados Unidos. E isto já pode querer dizer muito para o futuro da mesa, a tentar desafiar pelo título que já teve outrora. Vamos então agora para o main event desta noite, senhoras e senhores, e este é sem dúvida um grande, grande combate que nos aguarda. Bianca Belair, Asuka, absolutamente extraordinário. As duas grandes competidoras que vieram do SmackDown para o Raw encontram-se pela primeira vez de sempre aqui no Monday Night Raw. E será um género de dream match entre as duas. Duas das melhores de sempre a fazê-lo. Duas das melhores destas novas gerações. Duas das mulheres que levaram a revolução feminina aos seus mais altos níveis. Competem numa semifinal para determinar quem é que vai então à final do torneio pelo título feminino do Raw no Payback. Vamos lá ficar a saber quem é que é. Bianca Belair e Asuka já a seguir na semifinal do torneio pelo campeonato feminino vago do Monday Night Raw. É no main event do Monday Night Raw. E vem ela, senhoras e senhores, Bianca Belair. Sem dúvida, uma das maiores adições ao Monday Night Raw, vinda do SmackDown. Depois de uma temporada de altos e baixos, na sua primeira temporada no main roster, Edge conseguiu trazê-la para as segundas-feiras à noite. E Bianca Belair está já no topo da sua carreira ao competir aqui nesta semifinal contra nenhuma outra do que Asuka, uma antiga rival nos tempos do SmackDown. E esta rivalidade continua esta noite na forma de uma semifinal. E é bem ela, a Imperatriz do Amanhã. Asuka está no Monday Night Raw de volta na sua casa espiritual, digamos assim. E Asuka disse que o seu objetivo não é só reconquistar os títulos de equipas, mas é também vir para o Monday Night Raw e conquistar finalmente o campeonato feminino do Raw, que está a escapar desde o SummerSlam 2020, quando enfrentou Charlotte Flair, naquele que até hoje ainda é considerado o melhor combate da divisão feminina de sempre no Universo Mode History. Esta noite, Asuka tem a oportunidade de se aproximar um pouco mais dessa oportunidade. Basta-lhe apenas derrotar Bianca Belair esta noite e garantir essa oportunidade. Contra Natalia ou Ronda Rousey, as duas outras semifinalistas que lutam na próxima semana aqui no Monday Night Raw. Também um combate com muita história entre as duas. Não nos esquecemos que Natália foi a treinadora de Ronda Rousey nos seus tempos da NXT. E por isso, algo muito pessoal, digamos assim. Asuka aqui com um Russian Leg Sweep em Bianca Belair logo para começar as hostes.
Asuka, ex-campeã feminina do SmackDown, por pouco tempo. Aliás, foi o facto de ela ter perdido que trouxe este lado seu mais agressivo que conhecemos desde a temporada passada. Perdido ainda por cima para a sua maior rival, Charlotte Flair. Bianca Belair ainda não conquistou nenhum título mundial feminino no main roster, mas tal como Asuka, é ex-campeã feminina do NXT. Asuka, juntamente com Ronda Rousey e Shayna Baszler, é uma das únicas três mulheres a ter o título por duas vezes. Bianca Belair só o teve durante uma pequena, pequeno tempo, curto espaço de tempo. E a vencedora deste combate então enfrenta ou Natalya ou Ronda Rousey no main event do Payback, que é o primeiro grande pay-per-view da temporada, senhoras e senhores. Acontece já a uma semana do próximo domingo, dia 2 de Abril, a não perder aqui no canal dos Double F Games. Atenção, Bianca Belair. Vejam a força da EST da WWE. Lanta Asuka. Considerada uma das maiores estrelas promissoras, Bianca Belair tem ido aos grandes palcos. Competiu no SummerSlam, competiu no Impromptu Match na WrestleMania, competiu no Survivor Series como membro da Team James contra a Team Flair. Sem dúvida nenhuma, mas no fim de contas, Bianca Belair apesar de também ter ido ao Royal Rumble e ter sido a Iron Woman deste ano, falha sempre no maior palco. Não venceu o 30 Man Royal Rumble Match. Perdeu contra Sasha Banks no SummerSlam. E na WrestleMania perdeu contra Charlotte Flair no Impromptu Match. Já com alguns Dream Matches debaixo da sua cintura, digamos assim, Bianca Belair continua a surpreender os fãs. Mas o Raw pode trazer-lhe grandes mudanças na carreira. E esta noite podemos começar a ver isso. Atenção agora a Asuka. Com o Codebreaker. Prestar homenagem à lenda viva que é Chris Jericho. Foi por pouco que apanhou Belair de surpresa. E atenção agora a atacar Belair pelas costas. Asuka aqui, mestre da submissão, mestre do tapete. Plantada agora. Série de clotheslines. E atenção, vejam a força de Belair. Impressionante. Bianca Belair. Atenção, procura aqui o pin. Foi por pouco, mais uma vez. Por muito pouco. Belair com aquele standing moonsault. Volta lá acima. Procura o pin novamente. Um. Dois. Não! Belair frustrada e com razão. Também eu pensei que tinha sido agora. Mas ainda não. Splash. Procura o pin. Belair a insistir nestes splashes, mas não é assim que Asuka vai cair. Não vai ser tão fácil assim. Procura
Procurou ali o dropkick. Side slam. Atenção, Asuka ali à procura do pin agora. Hip attack. Foi por pouco. Que extraordinário main event aqui no Monday Night Raw, como não poderia deixar de ser. Entre estas duas grandes competidoras, senhoras e senhores. E atenção, Asuka vai procurar o segundo hip attack. Agora talvez com um pouco de mais lance, mas Bianca Belair escapa no momento certo. E atenção, vejam, vejam a técnica de Asuka. Mandar Belair pelos ares. E agora atenção. Asuka à procura do Asuka Lock. Praticamente inescapável. Bianca Belair a tentar lutar pela sua sobrevivência, mas não vai ser fácil. Não vai ser nada fácil. Queria a separação. Procura o pin. Atenção, Asuka. Será que conseguiu o suficiente em Belair? E vai conseguir. E desta feita, senhoras e senhores, Asuka elimina Bianca Belair. E segue para a final no Payback. O que basicamente quer dizer então que sabemos que Asuka é a primeira mulher confirmada para o main event do Payback. Agora a questão é, será Natália ou será um Dream Match pela primeira vez de sempre? Quer dizer, bem, primeira vez de sempre já a vimos antes. Mas num contexto singular contra Ronda Rousey. Essa é sempre uma grande questão. Bem, parabéns a Belair por ter aguentado o desafio. Mas, no fim de contas, não era isso que estava destinado para Belair. Parabéns de qualquer das maneiras. E desta maneira, Asuka, então, consegue a vitória. E vai, então, à final do Payback para lutar pelo título vago feminino do Monday Night Raw. Parabéns. E aqui no Monday Night Raw despedimos esta noite. Não se esqueça de acompanhar o Raw às segundas, o SmackDown às sextas. E todas as outras sextas estão no canal neste momento. Até à próxima.